Tem a turma, Júlio. Olha! Eu já fiz meu vídeo de hoje. Eu me desci aí. Olha que bonito aqui, cara. Primeira vez que eu vim aqui, puta, eu achei isso aqui tão bonito, assim. Da imensidão, né? Sossegada, bonito lugar. É, olha só. Sossegadaça. Eu não conhecia. Por isso que eu falei, indo pra lá, eu não sei onde vai. Vai na Cingá. Eu acho que sai, né? Preta deve saber. Ah. É, carne pra ver. Tá bom, apesar da minha internet, o Google dá pra ver. Ô Freitas, indo reto lá, vai pra onde? Indo reto lá. Sempre reto, sai Caçapava. Caçapava? Tem que sair, né? Ou sai Monteiro Lobato? Não, Monteiro Lobato não.